Rapaziada, nesse vídeo a gente tá aqui no nosso Tigrão pra gente tirar o máximo e passar dicas e estratégias pra vocês. Mas lembrando que é um jogo pra maior de 18 anos. Se você for jogar, joga com responsabilidade, né? É um jogo onde você pode ganhar ou perder. Então toma cuidado, não vai colocar o dedo das suas responsabilidades aqui, tá? Quer ganhar aquela banquinha? Entra agora no meu grupo do WhatsApp ou Telegram que tá aqui no comentário fixado do vídeo. Lá tem banca, tem dica, tem os melhores horários pra você poder jogar. E também tem a casa que eu tô jogando aí pra vocês, tá, rapaziada? Que inclusive é casa nova. E vocês sabem que casa nova costuma fazer a boa porque ela quer atrair jogadores. Então tá aí junto com o WhatsApp e Telegram no fixado, tá, rapaziada? E além disso, você ganha 5 só por criar sua conta, né? Então, se você quiser aproveitar, tá aí, tá certo? Tô jogando horáriozinho das 11 horas e 52 minutos. Recomendo bastante você usar horários bons pra você conseguir ter resultados positivos, tá? Lá no meu grupo do WhatsApp ou no grupo do Telegram tem todos os melhores horários pra você poder utilizar de graça, tá? Bom, estamos 500 de banca. Vamos fazer nossa estratégiazinha aqui, ó. Apareceu 3 ou mais desses aqui na tela. A gente sobe a beta e coloca 30 giros. Se por um acaso sua banca for menor, você não precisa subir a beta. Você mantém aí a betezinha de acordo com sua banca mesmo, tá, rapaziada? Mas aí essa é a ideia, tá? Então vamos lá, vamos girar aqui, ó, turbo ativado, vamos girando manualmente. E a... ô, louco, já mandou cartinha no segundo giro. E a carta tá boa, hein, rapaziada? Se essa carta completar aqui, é interessante, tá? Rapaz, olha isso aqui, o bom de casa nova é isso, cara. É resultado rápido e completou, tá? Completou 64 pra nossa conta, maravilhoso, rapaziada. É assim que eu gosto, tá? É assim que eu gosto. E vamos lá, vamos continuar com a nossa ideia aqui, ó. Vai girando, vai rodando. Boa, boa, boa. Vamos ver, oh, não é possível. Mais uma, meu amigo, mais uma carta. E mais uma carta da boa. Se essa carta aqui completar, que é algo raro de acontecer, é lapada, tá, rapaziada? Também, olha só, só mais 3 negocinho, vai, vai, Tigrão. É, falei o que pra vocês, é algo raro de acontecer uma carta dessa aqui completar toda, cara. Raramente completa, rapaziada. Quando vem assim, é, a probabilidade de eu não conectar por completo é muito alta. Aqui apareceu 3 já. Então a gente só sobre a nossa bet, colocar uma betzinha aqui de 12. Eu vou colocar aqui 30 girozinhos. E vamos ver se nosso tigrão representa aqui, tá, rapaziada? Eu espero que sim, viu, tigre? Espero que você me mande aquela lapadazinha interessante aqui na brincadeira pra gente poder fazer aquele forras legal, ó. Conectou, mandou 60. Boa, boa, boa. Bora que bora, dale que dale. Vamos ver se ele manda mais alguma coisinha interessante pra gente aqui. Ó, vai girando, vai rodando. Boa, boa, boa. Tem que conectar, hein, rapaziada. Tem que dar aquela lapadazinha de leves aqui pra gente, tá? Ó, conectou 12, boa. Vamos ver. Nem pra jogar uma cartinha de novo, né, rapaziada, aqui. Ó, um grande ganhozinho, bora. Rapaz, mandou foi nada aqui, hein. Mandou foi nada. Flopou com força, filho. Flopou com F maiúsculo ainda, tá, rapaziada, aqui. Você tá doido, Tigrão. Aí não dá, né, meu parceiro. Aí, ó, apareceu mais uma vez. Aí eu fico triste, né. É só oportunidade de fazer a boia agora, viu, meu parceirinho. Olha lá, ameaçou a cada carta, não soltou, infelizmente, né, rapaziada? Conectou 12, maravilha. Boa, boa, boa. Vamos lá, vamos girando, vamos rodando aqui. Ó, conectou mais 7,20. Boa, conectou mais 19,20. Bora que bora, dale que dale, jogou. Jogou carta da boa, rapaziada. Tem que conectar essa carta por completo, vai. Pra recuperar nossa banquinha, vamos, Tigrão. Vamos, Tigrão, para recuperar nossa banquinha. Boa, meu parceiro, é isso. 600 para conta. Recuperou a banca com força, rapaziada, aqui agora, tá? Recuperou com tudo aqui agora, tá, rapaziada? 600, filhão. Coisa linda, rapaziada, olha isso. 827 já. Lindo, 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 817, né, que girou ali. Boa, recuperamos nossa banquinha, a gente começou com 500 de banca. Já pegamos 300 de lucro, ó, já apareceu mais uma vez 3 aqui. Já vamos pra cima, vamos ver se a gente chega nesse 1 casão de banca. Eu espero que sim, rapaziada. Eu espero que ele dê aquela lapadazinha, ó, ameaçou carta. Não soltou de novo, beleza, acontece, né, rapaziada. Bora que bora, vamos lá, tem que representar, rapaziada, aqui. Tem que representar aqui, rapaziada. Tem que jogar uma carta. Mais uma! Mais uma e mais uma da boa. Cara, se essa carta completar, é forras gigante. Cara, 4 cartas já no jogo, rapaziada. Olha só, e completou! 960 pacotes. Eu falei o quê? Se completar, é forras gigante. Completou 960 para nossa conta, 1.600 de banca. A gente começou com 500. A gente já lucrou mais de 1.100 na brincadeira, rapaziada. Olha isso aqui, cara. Olha isso daqui, rapaziada. Coisa linda, rapaziada. Coisa linda. Coisa linda, linda, linda. Nem queria, tá? Falar pra vocês que eu não queria, tá? Um negócio desse aqui. Tripliquei minha banca já, né? Opa, mais de um caso de lucro. Nem queria, tem, lembrando, gente, ó, você que tá jogando sua casa, cara, lucrou, mete o pé, não adianta você ficar sempre insistindo aí em querer ganhar mais e mais e mais.
A ideia do jogo aqui é você lucrar e vazar. Se você continuar, cara, a probabilidade de você ter uma perca é muito alta. Por isso que eu sempre falo pra vocês, lucro ou vaza. Eu continuo a maioria das vezes jogando aqui nos vídeos, porque eu sei o momento que o jogo ele vai, né, dar uma segurada. Eu consigo perceber qual é o momento que o jogo dá uma segurada. E eu sempre reduzo minhas bets também, né? Eu coloco valores menores depois que eu pego um lucro legal. Por quê? Porque aí eu tenho controle, né? Porque se por acaso o jogo decidir não me entregar mais nada, aí eu já vou ter controle aí da brincadeira, tá, rapaziadinha? Mas vamos lá, vamos continuar aqui girando, ó. Vai girando, vai rodando, ameaçou aquela cartinha. Não soltou. Vamos ver se a gente, né, se ele representa aqui pra gente, ó. Bora aqui, bora, dali que dali. Conectou mais 80, boa, apareceu mais de 3. Já vou colocar aqui uma betezinha, ó, de 4 reais. Vamos ver se ele, porque, né, provavelmente ele possa ser que ele dê uma seguradazinha aqui agora e ele não entregue mais nada. Ó, ameaçou cartinha, já mandou 4 cartas no jogo, rapaziada. Bichão tá chovendo carta aqui na brincadeira, viu? Eu nem queria, viu, Tigrão? Falar pra você que eu nem queria, mas se tu quiser me mandar uns 2 casão de banca, aí eu não vou reclamar também não, viu, rapaziada? Falar pra você aproveitar o embalo, aproveitar que ele tá generoso, né, rapaziada? Hã? Vou reclamar? Não, meu parceiro, bora ver se ele representa aí, né, rapaziada, ó. Vamos lá, conecto 4, beleza. Bora que bora, dale que dale, vamos lá. Rapaz, olha, ó, falei o que pra vocês, queria dar uma seguradazinha. Você já pensou se eu não tivesse, né, se eu tivesse colocado uma bet maior aqui? Aí ele tinha levado uma boa parte do nosso lucro aqui com força, né, rapaziada? Por isso que eu coloquei uma betzinha menor aqui, porque eu já imaginei que ele poderia dar uma seguradazinha aqui por conta que a gente já lucrou legal, né, rapaziada? E aí, normalmente ele sempre faz esse joguinho, né, de entregar resultado, depois ele vai lá e tenta recuperar o que entregou. É por isso que eu falo pra vocês que a melhor coisa a se fazer é lucrar e vazar, tá, rapaziada? Apareceu 2 ali. Beleza, vamos lá. Bora que bora, ameaçou aquela cartinha, infelizmente não soltou. Poderia, né, ter soltado uma cartinha brava pra gente ali. Vamos lá, conectou 64, beleza. Bora que bora, dale que dale. Vamos lá, vamos ver se o bichão representa pra gente aqui, viu? Conectou 48, boa. Bora, bora, bora. Vamos lá, rapaziada, ameaçou aquela cartinha, não soltou, mas apareceu 3 aqui, ó. Vou colocar a betinha de 4 reais mais uma vez. Vamos colocar 30 girozinhos aqui e vamos ver se ele representa. Eu espero que sim, viu, rapaziada. Eu espero que ele dê aquela lapadazinha aqui pra gente, viu? Olha lá, vai girando, vai rodando. Bora que bora, dali que dali. Vamos ver se ele representa. Mano, aqui eu já percebi que ele já não quer entregar muita coisa mais, viu, rapaziada. Mas também, né, depois de 4 cartas aqui conectou ainda, né, aí já complica um pouco da situação, né, rapaziada, aqui. Aí o bichão já não colabora, né, aqui ele já não vai querer entregar mais nada aqui. Então aqui a gente já percebe que é o momento de meter o pé, né. A gente tava com 1.600, vamos parar em 4.400. Pô, cara, eu queria meus 1.500 pelo menos pra ficar arredondadozinho nossa banca ali. Mas tá bom, vou parar por aqui, tá, rapaziada. Não tem necessidade de a gente continuar mais. Como eu sempre falo pra vocês, a melhor coisa a se fazer é lucrar e meter o pé. Vocês viram que a gente ainda tentou dar uma arriscadazinha pra ver se ele entregava mais alguma coisa aqui, mas o bichão deu aquela segurada. Inclusive ele levou aí 200 do nosso lucro, né, rapaziada. Então vamos meter o pé que é melhor, né, rapaziadinha. Então é isso, rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar aquele gostei, compartilha pra geral. Aquele abraço, valeu, falou e fui.